Olá, seja muito bem-vindo à Audiência Carioca, este é o nosso canal no YouTube. Eu sou Eduardo Moura e chegou, pessoal, o grande dia. A Taça Libertadores da América vai estar no SBT nesta quarta-feira. Mas antes, eu peço, ó, se inscreva no nosso canal, vem fazer o Audiência Carioca com a gente, comenta, compartilha, dê joinha, fique à vontade, a sua participação é muito importante. Eu volto a dizer, isso é um espaço democrático, livre, sem rabo preso com ninguém. Lembrando que às sextas-feiras eu separo alguns dos melhores comentários que eu pude ler ao longo da semana para a gente revisar o que aconteceu nos últimos dias. Bom, pessoal, chegou o grande dia, hoje é dia de Libertadores no SBT, Théo José vai narrar Bolívar e Palmeiras para boa parte do Brasil, menos para os estados do Rio Grande do Sul, de Santa Catarina e algumas cidades ali do Paraná que vão assistir Grêmio e Universidade Católica. Na verdade, é Universidade Católica e Grêmio, porque a Católica tem o mando de campo. Então, pessoal, esse jogo lá do Rio Grande do Sul vai ter a narração do Luiz Alano. Luiz Alano, que era o narrador do Sport TV, estava na DAZN, agora acertou com o SBT, vai fazer parte ali do time de narradores ao lado do Théo José. O Théo vai narrar Bolívar e Palmeiras com o Mauro Betting, que foi contratado aí pelo SBT. Então, o SBT, enfim, depois que a gente até conversado aqui num vídeo anterior, começou aí a se reforçar e a reforçar bem a sua equipe de futebol. O SBT também está trazendo o André Galvão, repórter muito conhecido, já participou dos Donos da Bola, da Rádio Transamérica, e também está trazendo aí para o seu time dois ex-jogadores para atuar como comentaristas, que é o Ricardo Rocha e o Mauro Galvão. Ou seja, o SBT foi ao mercado, se lançou e vai aí adquirindo profissionais para desempenhar, porque serão 3 anos de Libertadores no SBT. E para quem não sabe, a Libertadores ela é de janeiro a dezembro. Tudo bem que ano que vem o calendário vai ser diferente, porque as férias vão acontecer ali em março, mas a Libertadores começa logo quando acaba uma, começa a outra, desde que mudou esse formato aí de ano inteiro. Então o SBT vai ter jogo a dar com rodo aí nos próximos anos até 2022. Então, ou seja, Silvio Santos está investindo, vamos ver se vai dar certo. Só para lembrar, no jogo lá do Rio Grande do Sul vai ser o Glauco Paza. É um repórter muito conhecido que era lá da RBS, atuava muito na Globo, nos jogos do Inter e do Grêmio. Ele vai reportar, na verdade, o jogo lá entre Católica e Grêmio, jogo que alguns estados do Sul vão assistir aí, algumas cidades da região Sul também vão assistir aí logo mais no SBT. Chegou o grande dia, e aí, qual é a sua expectativa? O SBT vai dar conta da Libertadores? Afinal de contas, foram 17 anos sem futebol, teve ali rapidinho o Fla-Flu em julho, mas sem muito compromisso, e agora é pra valer. Você acha que o SBT vai dar jeito aí na Libertadores? Conta aqui pra gente, deixe seu comentário. Tem saudade da Globo? Não tem saudade? Queria em outro canal? Conta pra mim, vem fazer o Audiência Carioca com a gente, a sua participação é muito importante. A gente se vê no próximo vídeo, pessoal. Até mais!